Olá, meus amigos que acompanham aqui os vídeos da TV Cultural Chico Museu. Vou mostrar aqui como é que ficou aqui todo o cercado da casa do Papônio. Portanto, foi finalizado aqui a cerca de arame. Ali a casa dele, eu vou começar daqui, vou terminar lá. Mostrar para você que quer ver como é que ficou aqui o serviço. Muito bem feito pelo nosso amigo Reginaldo Tarcísio. Essa era a ideia de cercar a casa para dar mais proteção em relação aos animais que entram e que saem. Agora tá seguro. Aí tem uma abelha italiana. Isso aí daí de perto. Olha só. E aí, qual a ideia? Quando a gente for fazer a roça para ele, a gente vai fazer só lá mais perto da casa para deixar essa mata aqui preservada, que são os pau-d'arco, amburana. Além disso, também que pegue menos sol na casa dele. Ele não tem necessidade de desmatar tudo. Só um pequeno cercado, quintal para ele cultivar as sementes dele. No entanto, foi resolvido. Aí tem aquela ideia de botar uma pequena estaca aqui no meio, entre uma estaca e a outra aqui, que é o estacote. A gente vai ver com o decorrer se os porcos vão insistir em entrar. Se os porcos da vizinhança insistir em entrar, faz o serviço. E se não, já está feito por toda a vida, assim diz o Patônio. As estacas aqui de um de gata. Excelente. Retirada aqui da mata dele aqui mesmo. Muito barulho de abelhas nesta região. Aqui já é o canto. Ficou bem grande esse cercado para ele. E aí depois a gente vai juntar toda essa lenha aqui, reservar uma parte lá perto da casa dele e o outro espalhar mais próximo do quintal para servir de adubo e assim ele possa estar produzindo as sementes. Plantar. Do outro lado aí é outro proprietário, portanto ficou aí o beco no meio. E aqui mais perto da casa dele tem essa mata aqui fechada de unha de gata, onde é uma terra excelente para arroz, milho e o que plantar. Cheio d'água aqui, ó. Então essa parte aqui que vai ser feita o quintal dele, mais próximo de casa. Isso durante o inverno, porque no verão aqui fica muito seco e a água fica dependiosa. Tem que pegar lá no poço, nem tem como cultivar um cercado puxando água do poço. Mas durante o inverno, de janeiro a março, abril, maio, é possível.
cultivar. Agora imagine tudo isso aqui, esse monte de. Tudo estava dentro da casa dele, ajudando a sustentar o telhado, as telhas. Era muita coisa. Ei! E aqui qual é a ideia? Espalhar todo o adubo para. Como é barro, vai ser útil para plantar depois. Não é isso, Arnildo? Já que é pescador? Tudo ok? Um recado? É. Ah, tudo ok, né? Tá tudo ok. Ah, certo. Já já. Só um. Olha, essa aqui é uma peça que a gente vai levar depois. Vou estar levando para preservar por mais tempo aí. Que era onde ele pisava o arroz, as suas coisas. Na verdade, o pilão é pai do liquidificador. Primeiramente veio o pilão. Onde pisava tudo. A casa não era tão grande, mas o que tem de adubo que dá para fazer três casas em seguida. É. Tinha uma preocupação de coluna de adubo para melhor sustentar a casa. Olha só um monte de madeira aqui. Como é que vocês parecem segurar com essa a terra toda úmida aqui, ó? Não tinha como. Antes era poeira, agora é muita. Não tem nem como entrar calçado. Bem, como vai? A coluna reta. Aqui também é um espelho, viu? A perna praticamente sarou, né? Praticamente sarou. Acho que eu não vou amarrar, não. Não há necessidade, não. Acho que eu passei, só passei um óleo. Sei. Não sei. Seria bom. Ou ele ficar com o moletom dele. Porque vai com a mosca, vai. Morder logo ele aí, não sei. Mas já tá bem, quer dizer. Tá sarado. Tá. Até então a gente achava até impossível. É. Fevereiro, março, abril. 1 ano e 2 meses pra sarar a ferida. É, não que tá sarado. Só também assim dele sair por ali e ralar. Deixar sarar mais, viu, o nosso amigo Patonho, então você sair pelas veredas por aí. Esse mago aí vai dificultar mais a. Tudo bem? Tá bem maranhão, né? Tá. Tá vendo? Porque só era amarrado todo tempo e ficava debaixo da calça. É. Ela teve a oportunidade de olhar. E ver o tamanho que foi o problema, né? É. Mas também veremos também o tamanho que foi a solução, né? Bem, como vai? Ah. Tá vendo? Sarou? Sarou não. Sarou não? Sarou não. Pô, não pode andar por esses matos aí não, viu? Não sarou não? Oh, gente, que já é a pele dele mesmo, não é, é da ferida, não, é a pele dele mesmo. Ele tá vendo tão. Tá achando que nem sarou, porque ele olha e vê assim. Uhum. Olha, aqui é a pele dele. É. Essa outra aqui, só, aqui também já é, ó, aqui já é pele, né? Só os cascãozinhos saindo aqui. É. Por isso que não é bom andar pelos matos, porque vai que magoa, vai que um cisco, um toco. É? É, pois. Até logo.
Até logo. Um cheirinho aqui na mão, agora aqui na sua. Aqui. O senhor Acontecer. tá feliz. Rapaz, o senhor tá cheiroso, hein? Tchau, dia. Deus quiser. É, hoje eu quero um cheiro. Cadê meu cheiro? Não Proteção. acontece. Meu Acontece. cheiro. Vai ter sim o um cheiro aqui. E é um cheiro demorado, viu? A cabeça tá cheirosa e você também, viu? Ué, rapaz, tá cheiroso. Desce e botar os pés dele atrepado aqui. Bote aqui, senhor. Bote É, aqui. tia, trepa assim. Ora, mas a cadeira é pra usar mesmo e é sua. É pra usar mesmo. Ela não tá sendo usada. E você tá limpinho. Cadeira é pra sujar, né? Ah. Mas seus pés não estão É de sujos. sentar. Ah. Entendi. Posso tomar um pouquinho do seu café? Pode, né? Pode. Eu só vou tomar o café se você botar pra mim. Ah, é. Eu não sei abrir essa, eu não sei abrir essa cafeteira. Pode botar o café. Não, café, é cafezeira. A É. gente sabe abrir a garrafa térmica, mas Bote aqui. aqui pra mim, bote um tiquinho. Bote um tiquinho de café pra mim aqui. Ah, Mas ele não eu não sabe. sei botar, não. Você sabe botar? Pode botar o café todo. Não, ele não sabe abrir. Eu não sei, não. Eu quero que você bote aqui pra mim. Fazer facinha abrir. Não, eu vou ficar aqui. Eu quero que você bote um cafezinho pra mim aqui, ó. O homem? É batendo aqui, é? Ah, batendo aqui. Pode abrir. Aqui embaixo é que abre? É em cima que abre. Em cima aqui. Lá de cima. Lá de cima. Pra ali. Mais pra esse braço. Não, você vai dizer. Pegue aqui. Bote um pouquinho pra mim aqui, bote. Vamos ver como é que tá a coordenação motora. Ah, sim. Que tinha outra tampa. E abriu, foi tudo, menina. Aí vai cair o café todinho. É só um pouco. Não, você bota. Você bota. Não, você me sirva um cafezinho. Nós dois, eu pego o café botado Você por bota você. Porque fica que mais você gostoso quando o sabe outro serve. tanto que aguenta. É. Você bota que você sabe o tanto que você aguenta. Tanto que bebe café. Tá bom? Eu posso beber um pouquinho? Eu vou botar até mais um pastelão. Eita! Como se É o. copo cheio. Que Não, esse isso? copo cheio não é muito. Olha, Lá é só. não é cheio, esse copo. Eita! É. Tá bom aqui, tá. Você não quer Ah, mas oferecer? tá bom. Tá bom. Você não quer oferecer pro Ernildo, não? Ele bebe. Ele bebe? Pois vai lá chamar ele pra tomar Cadê o café. convite? Ele bebe. Pois chame, você tem que chamar. Tá na hora da merenda pro trabalhador. Foi você que falou ele pra trabalhar, foi? Não. De tarde, sai pagar logo a diária dele. Ele quer largar o serviço. Ele não quer largar o serviço. Mas você vai pagar ele, não é ele, tá? Com esse dinheiro que tem aqui? Não é com eu, não. Ah, não é com você, não. E quem é que paga? Eu sei. Quem for pagar? É? Será saída ali? Não sou eu. Quem indicou essa vez? Quem indicou? Eu não Quem fui. indicou essa Não foi eu vez? não, ó. Tô indo, ó. Eu não sei quem é, não. Ah. Mas você não tem dinheiro aqui? R$ 7. Tem. Quanto dá pra você pagar com o X7? Mas não acontece, não. Você não quer ficar liso, não? Eu também. Ah, entendi. Muito bem. Tem. É um doutor simpatia.
Pois tá bom, obrigado pelo café, viu? Vamos nós? Vamos nós. Vai beber lá. Não, tá bom, tia. Era só esse pouquinho. Não posso tomar muito café, não. Até logo. Obrigado por tudo. É. Agora sai de ouvir um som. Daqui a pouco tem um almoço. Vai beber café. Pode beber? Pode. Depois eu beber. Obrigado, obrigado, obrigado. Você não tá funcionando, não? Não. É você se deitar aqui na rede, que eu vou passar um remédio nas pernas. Ande aqui, ande. É. Ande aqui, pra eu tá passando remédio nas pernas. Aí você já aproveita e se deita aqui um pouquinho. Aí, pode se deitar. Pode botar as pernas pra dentro da rede. O bom é que as pernas ficam lá de dentro. É. Isso, isso. Isso, relaxa. Eu não acho que você tem que puxar a cabeça mais pra cá um pouquinho assim, ó. Assim, ó. Aí, ó. Ah! Aí, bota a cabeça aqui de baixo. Olha, ó. Rapaz. E aí pode chover agora. Ah, massagem nas pernas. Que delícia, hein? E é cheiroso, né? Agora só para se levantar só na hora de almoçar, viu? Que não faz efeito, né? O remédio faz o efeito. Tá bom? Pode trovejar, pode cair. Chuva, tem que cair. Pronto. Trem. É. Basta ele nas carnaúbas e voltar. É. E agora o patrão vai relaxar. Vai dormir. Iriri. Tá bom, se levantar só lá do almoço, tá bom? Que é pro remédio fazer o efeito, viu? É. Pode se deitar e relaxar. Eu não indico pra ele dormir com um sono mais delicado? É. Aqui que é pra... Não cair nem um cisco. Pronto. Aí não vai cair nada no sólio. Vai que vem um mar bom. Aí como tem o óculo... É. Pois até logo. Até outro dia. Até logo. Olha, se ele dormiu. Até logo. Eu achei que o senhor estava dormindo. Pois agora estamos indo mesmo. Deixar você em paz. Valeu, meus amigos. Valeu, Chaguinha Pescador. Valeu. Até o próximo vídeo. Obrigado Até a todos. O próximo.